Pronto, tudo certo para a gente começar. Hoje é dia 26 de novembro de 2021. Estamos iniciando mais uma aula da disciplina Linguagem de Programação 1 do curso técnico em Informática do CEFORES, Centro de Educação Profissional, Escola Técnica da UFTM, Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Eu já estava aqui dando uma olhada no nosso canal do YouTube, lá onde estão disponibilizadas as nossas aulas. Então, deixa eu compartilhar com vocês aqui só para a gente recapitular o que nós estudamos na aula passada. Na aula número 5, no dia 19, nós vimos lá o include e o require. E eu também mostrei para vocês aquela questão das funções string, né? E pedi para que vocês, à medida do possível, dessem uma estudada nessas funções. Então, se a gente voltar aqui para o... tirar isso daqui. Se a gente voltar aqui para o manual, para a documentação do PHP. Português. Sessão, referências das funções. Deixa eu dar uma diminuidinha aqui só para... funções. Estruturas de controle. Temos as funções... funções definidas pelo usuário. É, eu estou lembrando aqui agora que nós fizemos... eu falei que antes de entrar nessas funções definidas pelo usuário, eu queria mostrar para vocês as funções que já existem disponíveis na própria linguagem de programação, para depois, então, a gente trabalhar com essas funções. Então, vamos estudar as funções hoje. Então, funções definidas pelo usuário, ou seja, o usuário cria as suas funções e faz uso dessas funções dentro do seu código quando julgar conveniente, né? Bom, então vamos criar um exemplo de função aqui para a gente. Deixa eu, que já estou no meu usuário prof, deixa eu abrir aqui o gerenciador de arquivos. Dar uma aumentada aqui um pouquinho nesse... vamos lá na pasta LP1. O último que nós fizemos foi o P18. Então, vamos criar o P19. P19... pronto, está aí o P19. Vamos lá. Menor, interrogação, PHP. Interrogação, maior. Pronto, essa é a estrutura. Bom, primeiro, eu acho que vale a pena a gente falar um pouquinho... sobre função. Eu imagino que vocês devem ter estudado isso em algoritmos, mas deixa eu tentar dar uma contribuição aqui também com relação a função. É muito comum quando você está desenvolvendo um software, seja ele qual for, aplicativo, um site ou um sistema web, é muito comum ter uma tarefa que precisa ser feita em vários locais diferentes do site. Então,
Deixa eu tentar dar um exemplo. Não necessariamente esse exemplo que eu vou dar funciona desse jeito, mas talvez seja um exemplo interessante para você entender. Eu sempre gosto de usar muito o exemplo do caixa eletrônico de um banco, né? Porque é um sistema que praticamente todo mundo usa. Então, veja bem, quando você vai num caixa eletrônico de um banco, você tem várias opções de serviços que o caixa eletrônico pode te oferecer. E aí, vamos lá, deixa eu pegar uma imagem, deixa eu ir ilustrando aos poucos aqui, né? Então, vamos lá. Então, como eu disse, quando você vai num caixa eletrônico, você tem vários serviços que você pode precisar, né? Um desses serviços pode ser, por exemplo, fazer um saque. Você quer tirar um dinheiro. Você quer fazer tirar um dinheiro lá no caixa eletrônico. Essa é uma opção, né? Então, você quer tirar um dinheiro. Ou, eventualmente, você pode querer tirar um extrato. Então, eu vou pegar só dois exemplos. Só dois exemplos. Dos vários serviços que você pode ter disponível num caixa eletrônico. Você pode querer pegar um extrato para dar uma conferida, você pode querer fazer um saque. Tá? Existe uma tarefa que ela é comum tanto no saque como no extrato. Quando você tira um extrato da sua conta, aparece aqui alguns dados, né, básicos e depois tudo o que aconteceu na sua conta e lá no final tem um saldo. Normalmente tem um saldo. Então, para a emissão desse extrato no caixa eletrônico, foi necessário calcular qual que é o saldo disponível que você tem na conta. Então, veja que o algoritmo que fez a emissão do extrato também precisou, em determinado momento, de ter a informação saldo disponível. Quando você vai fazer um saque, o processo, o algoritmo que executa o procedimento de saque do caixa eletrônico, em determinado momento, ele também precisa da informação saldo disponível. Então, diante disso, o que eu estou querendo dizer? Se você vai escrever um algoritmo para obter o saldo disponível da conta, esse algoritmo ele precisará ser executado tanto no saque como na emissão do extrato, como em vários outros eventuais serviços disponíveis em um caixa eletrônico. Vou tirar essa imagem aqui que eu não gostei dela, não. Vou pôr outra no lugar. Um segundo. Esse aqui está mais simpático. Ah, esse aqui está bonitinho. É bonitinho esse aqui. Então, aqui você tem vários serviços. Eu citei apenas dois: o saque e o extrato. E acabei de mostrar para vocês nesse exemplo que no extrato precisa de saldo disponível e no saque também precisa saber saldo disponível, porque o algoritmo que vai implementar
que vai efetivar o saque, ele precisa saber se aquela quantidade de dinheiro que você está pedindo é compatível com o saldo que você tem na conta. Então, eu acho que já deu para perceber que nas duas situações... Oi, pode falar. Então, a função ela é basicamente, eu vou criar tipo uma variável onde eu vou poder usar ela em diversos lugares que eu quiser. É quase isso. Não é bem uma variável. A função, ela é um algoritmo. A função é um algoritmo cuja sua tarefa é necessária em diversos momentos diferentes do sistema, em diversos pontos diferentes. Então, o que eu estou querendo dizer com esse exemplo aqui? Que o software que roda no caixa eletrônico, ele tem uma função que seria a função calcular saldo disponível. E essa função, ela será processada quando for fazer um saque. O algoritmo de saque pede para o cara, quanto você quer de dinheiro? O cara fala, quero 500. Aí o algoritmo, ah, você quer 500? Espera aí. Ou função de, de saldo disponível, quanto que ele tem? Aí a função de saldo disponível processa todo o seu algoritmo e devolve qual é o saldo disponível para o algoritmo de saque pegar essa informação e prosseguir com essa informação. Então, o recurso de função em linguagem de programação, ele é muito importante porque você pega uma tarefa, um procedimento que precisa ser feito repetidamente em vários locais diferentes do sistema, e você faz aquela tarefa dentro de uma função, e toda vez que você precisa daquela tarefa, você chama a função que ela resolve aquela tarefa para você. Vamos implementar um exemplo prático disso para vocês entenderem. Vamos supor, vamos lá, vamos pegar aqui no... Primeiro, como é que eu crio uma função? Eu tenho função que recebe parâmetros... Eu vou voltar aqui, deixa eu voltar aqui antes. Funções definidas pelo usuário, argumentos de funções e retornando valores. Então, o que eu quero dizer com isso? Deixa eu pegar esse aqui, argumentos de funções. É praticamente o mesmo, praticamente a mesma coisa. Tudo bem, funções definidas pelo usuário. Então, vamos entender como é que é a estrutura da função. Eu uso a palavra função em inglês, function. Coloco o nome dessa minha função. Então, no exemplo lá do caixa eletrônico, seria... saldo disponível. Ao dar nome para uma função... As regras são similares às regras de criar nome para variáveis, tá? Abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. Então, abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. Então, a princípio, essa é a estrutura simplificada de uma função. Você coloca função, o nome da função... abre e fecha parênteses, abre e fecha chaves. O que acontece? Aqui dentro, eu vou rabiscar qualquer coisa aqui só para mostrar. Aqui dentro, eu vou programar o algoritmo que é processado quando essa função é chamada. Então, esse bloco que fica aqui dentro da função, eu abri chaves aqui e fechei chaves lá no final. Então, tudo que eu programar aqui dentro, é um algoritmo que é processado toda vez que eu chamar essa função. Vou dar um exemplo simples. Essa função, depois a gente faz a saldo disponível, tá?
mostra recado. Alô, alô, galera. 99% de chance de aula presencial na próxima semana. Já aproveito para dar um recadinho. Já estou quase... Já está 99% certo. Olha o jeito de dar o recado, colocando a mensagem dentro da função na aula de programação. É que eu já estou assim, eu já estou com todos os detalhes certos, aí eu vou postar lá no grupo do WhatsApp assim que eu finalizar. Eu já estou querendo, a partir de segunda-feira, fazer as minhas aulas lá no nosso laboratório do Centro Educacional. Tá? Então, eu estou vendo aqui os últimos detalhes que eu preciso organizar. É, mas, mesmo fazendo a aula presencial, a minha intenção é presencial e online ao mesmo tempo. Ou seja, o que eu estou fazendo aqui no escritório da minha casa, eu vou fazer lá no laboratório. Então, quem for presencial vai poder sentar, usar um computador do laboratório e assistir a aula lá presencial. E quem, por algum motivo, não conseguir ir, pode acompanhar de casa, igual vocês estão acompanhando agora. Então, a minha intenção é, a partir da semana que vem, fazer presencial, mas nesse modelo, entendeu? Então, mas eu vou botar todos os detalhes direitinho depois lá no nosso grupo do WhatsApp, tá? É, vou dar um print aqui também. Metendo aqui um H1. Uhul! Ihu! /H1. Fechou. Ponto e vírgula. Então, eu tenho uma função que... O que essa função faz? Mostra essas mensagens. Só isso. Então, eu estou aqui no meu código, fazendo tudo o que precisa. Em determinado momento, eu preciso chamar aquela função. Então, o que eu faço? Coloco o nome dela, mostra, recado, abre e fecha parênteses. Pronto. E eu vou colocar um comentário aqui. Exemplo de função simples. Vou chamar de exemplo de função simples. Pronto. Beleza, esse é o nosso P19. Então, deixa eu executar esse P19 lá no site. LP1. Eita, caramba. Ah, também não é no André, não. Só um minutinho que eu estou acessando a primeira vez aqui. Prof. Esse é o 19. Então, aí, ó. Então, prof.sqlweb.com.br/lp1/p19. Então, tá aí a mensagem. Alô, galera. E aí, o que acontece? Ah, eu preciso... Segue o fluxo do algoritmo. Ah, eu preciso chamar a função mostra recado de novo. Então, cada vez que eu chamo a função mostra recado, a função vai ser processada e tudo que está de algoritmo dentro dela será executado, tá? Então, salvei, vamos executar aqui de novo. Olha lá, fez uma vez, fez duas vezes. Tá vendo? Então, eu vou deixar esse P19 só com esse exemplo bem simples, porque eu já sei como é que eu vou fazer outros exemplos aqui. Então, tá aqui. A função é um recurso que a linguagem de programação tem para que eu possa colocar uma tarefa que é feita repetidamente várias vezes dentro do software, dentro do sistema, colocar em um único lugar e toda vez que eu precisar, eu vou lá e chamo essa função através do seu nome e abre e fecha parênteses. Então, vamos supor que eu usasse essa função mostrar recado em 30 arquivos .php do meu site. Se eu precisar mudar a mensagem, eu mudo só num lugar, só na função. Não preciso sair mudando nos 30 locais diferentes. Essa é uma outra característica interessante da função. Bastaria eu colocar ela dentro do include que nós estudamos na aula passada. Bom, eu vou deixar esse exemplo aqui
Eu vou copiar isso aqui, porque nós vamos para o P20 agora. Então, vamos criar aqui um novo. Vai ser o p20.php. No P20, vou colocar isso aqui. Vai ser... Então, isso aqui é o esqueleto, né? Exemplo de função que recebe parâmetros. O que é uma função que recebe parâmetros? Eu quero que a função seja processada, mas a função, para ela fazer o que ela vai fazer, eu preciso mandar para ela uma informação. Então, vamos fazer esse exemplo aqui. O nome da função vai ser... que ótimo, vou começar a misturar um monte de coisa que a gente já estudou. Vai ser... O nome da função mostra frase N vezes. Mostra frase N vezes. Aí, como eu disse para vocês, esse exemplo de função é uma função que recebe parâmetros, ou seja, quando o programador for chamar a função, ele precisa mandar uma informação. E a informação é QTD vezes. Criei uma variável dentro do parênteses aqui da função. O que que significa isso? Significa que quando eu for chamar a função, eu tenho que mandar essa informação. Vou simplificar aqui. Então, vou colocar aqui uma mensagem. Echo. Número de vezes é igual... Eu vou colocar QTD vezes aqui dentro. Coloquei a variável, ponto e vírgula. Então, a princípio, a função mostra frase N vezes, recebe essa informação e mostra esse texto. Só que o texto é composto disso aqui, mais a informação que a função recebeu como parâmetro. Isso significa dizer, então, que quando eu for chamar a função... Eu tenho que colocar um valor, né? Tem que colocar um valor, exatamente. Você tem que colocar a informação aqui. Eu vou colocar 5. Então, agora eu vou chamar a função mostra frase N vezes, e aqui eu estou colocando 5. Por quê? Esse 5 vai ser enviado e a função vai receber dentro dessa variável. E aí, aqui dentro, a gente vai poder fazer o que quiser com o conteúdo dessa variável. Vamos salvar e vamos testar aqui o P20. Enter. Olha lá, número de vezes, 5. Se eu trocar aqui para 8, salvei, atualizei, olha lá, número de vezes, 8. Então, o que que está acontecendo aqui? Dentro do meu... algoritmo PHP, eu criei uma função que se chama mostra frase N vezes, é o nome que eu inventei para essa função. E dentro do parênteses, eu coloquei uma variável que eu chamei de QTD vezes. Por quê? Porque essa função vai receber uma informação. E essa informação, quando chegar, será armazenada nessa variável. E aqui dentro do algoritmo, eu faço o que eu quiser com essa variável. Então, o que nós vamos fazer aqui agora será o seguinte, nós vamos usar essa variável para fazer uma estrutura de repetição, que vai ser for $x começa com 1, enquanto $x for menor do que a quantidade de vezes... ponto e vírgula,
dólar x mais mais. Isso aqui, esse for nós já estudamos. E a mensagem vai ser UFTM barra CFORES barra CTIT. Entre parênteses, eu vou pôr o número aqui só para a gente saber qual que é o número. H5 para fechar. Então, o que, que vai acontecer aqui agora? Quando eu chamar a função mostra frase n vezes, eu passo um número. E aí, esse número vai chegar aqui dentro dessa variável, QTD vezes. E aí, o que, que tem dentro da função? Dentro da função, no algoritmo escrito dentro da função, tem uma estrutura de repetição for, o x começa de 1, enquanto o x for menor do que o número que foi passado para a função, ele vai mostrar essa mensagem e vai passar para o próximo. Então, vamos executar agora. Ah lá, opa, ficou 8888888, tem alguma coisa errada aqui. Ah, não, eu vacilei, desculpa. Não é que eu queria mostrar o QTD vezes, eu quero mostrar é o x aqui. Eu fiquei mostrando 8888888, não, eu quero mostrar é o x. A gente vê a evolução, ó. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Por que que parou no 7? Porque é menor do que o 8 que foi passado. Para a gente brincar um pouquinho, aproveitando esse exemplo e fazer uma brincadeirinha, eu vou dar uma... Dentro daquelas funções que eu pedi para vocês estudarem, tem uma função que gera um número inteiro aleatório, que é essa função aqui, ó. Só que eu quero fazer o seguinte. Aqui, ó, gera um número aleatório entre 5 e 15. Acho que pode ser essa daqui. Aí, o que, que eu vou fazer aqui para ficar mais divertido? Eu vou mandar aqui, ó. Não é dentro desse parênteses que eu ponho o número que eu quero mandar lá para a função? Então, aqui eu vou usar essa função hand, mandando ela gerar um número aleatório entre 3... Ah, vou deixar 3 e 15. Então, cada vez que eu executar essa página p20.php, o que, que vai acontecer? Gera um número aleatório entre 3 e 15 e manda para mostra frases. Mostra frases vai receber esse número e o for vai mostrar para a gente aqui a mensagem n vezes. Vamos executar aqui para ver o que, que acontece. Primeira vez. Opa, foi de 1 a 10, ó. 1 a 10. Ou seja, o número sorteado foi 11. Se o número sorteado foi 11, porque é menor, ó. Se eu colocar menor igual, colocando aqui, ó, menor igual, aí ele vai fazer exatamente a quantidade de vezes do número aleatório. Então, vamos lá, de novo. Executou? 9. Foi de 1 a 9. Deixa eu diminuir aqui esse... Eu vou tirar esse H5 e vou deixar... Vou pôr só... Deixa eu ver. Ah, vou pôr só um HR aqui. HR. Só para separar mesmo. Tirei aqui no final e botei aqui só um HR para pôr uma linha separando. Salvei. Vamos testar. Aí, ficou melhor. Ó, então ele sorteou 5. Então a função mostrou 1, 2, 3, 4, 5. Se eu executar a página de novo. Opa, 1, 2, 3, 4. Agora ele sorteou 10. Esse HR ainda não ficou bom. Vou pro BR, só para ele mudar de linha. Eu dei um zoom aí grande no navegador, né? Tá com quantos por cento aqui? 250%? Aí também fica grande demais, né? Vamos atualizar aqui, vamos ver. Aí, sorteou agora o 10. Sorteou 9, cliquei, sorteou 7, cliquei, sorteou 10, cliquei, sorteou 6. Tá vendo que legal? Então, eu estou já usando um pouco daquelas funções que eu pedi para vocês estudarem na semana passada. Se eu precisar, dentro do meu algoritmo, de ter um número aleatório, eu posso usar essa função.
Então, esse exemplo aqui vai ser o nosso P20. Nesse exemplo P20, nós temos um exemplo de uma função que recebe parâmetros. Certo? Então, vamos agora para o P21. Deixa eu copiar isso aqui. Vou fechar esse P20 e vamos fazer agora o P21. P21. No P21, vamos lá, deixa eu... No P21, nós vamos mudar a brincadeira aqui. P21, eu vou fazer uma função que devolve uma informação. Ou seja, a função, eu vou chamar essa função aqui de... Deixa eu pensar aqui numa situação. Deixa eu pensar numa função aqui que poderia fazer esse exemplo de devolver uma informação. Eu vou colocar de gera frase. O nome da função, então, é gera frase. O que essa função vai fazer? Ela vai pegar... Ah, vou fazer um negócio bem doido aqui, gente. Acompanha o raciocínio aí. Se tiver dúvida, pergunta, hein? Eu vou criar uma variável chamada letras e vou colocar aqui dentro todas as letras A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, E, R, S, T, U, V, X, Z, todas as letras. Quem quiser inventar nomes para alguma coisa, você ganhou um cachorrinho, quer dar um nome para o seu cachorrinho, pode usar esse algoritmo que eu estou fazendo aqui. Aí, vamos fazer o seguinte, eu vou fazer um for, o nome começa com nada. O nome começa vazio, e aí eu vou fazer um for, e o x, que é uma variável x, começa com... Enquanto o x for menor do que 9, x++. Então, o que eu estou fazendo aqui? Eu estou fazendo um for que vai gerar 8 repetições, porque começa de 1, enquanto for menor que 9, então vai repetir 9 vezes. Aí, nós temos uma função em PHP... que eu vou até pegar aqui, deixa eu ver aqui onde está, que eu estou perdidinho nas minhas telas aqui. A função está aqui. A função PHP que eu quero é a substring. Não, no PHP é substr. Está aqui, substr. O que essa função faz? Ela pega um pedaço da string. Eu não sei se eu já mostrei essa função para vocês, mas está dentro daquele grupo de funções que eu estou pedindo para vocês estudarem. Então, eu vou usar essa função. Eu quero fazer o seguinte, eu vou colocar na variável nome, que está dentro dela, eu estou usando aqui o ponto igual, para concatenar. Ponto igual. Eu vou pegar substr, eu vou pegar uma letra aleatória. Então, das letras, eu vou pegar... Bom, as letras, elas começam aqui, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. De 0 até 23. Então, eu vou mandar sortear um número
de 0 até 23. Vou colocar o 1 aqui, ó. Aí... Esse 1 aí, professor, que eu não entendi o 1. O 1 é o tamanho. É, deixa eu fazer um exemplo bem rapidinho aqui para você entender o sub-STR. Eu não me lembro se eu expliquei ele aqui com vocês ou se foi na disciplina de Java, linguagem 2, mas tudo bem. É, essa função aqui, ó, ela está aqui, mas ela não vai acontecer nada porque eu não estou chamando ela. Então, eu vou só fazer o seguinte, ó. Vou pegar aqui, vou criar uma variável chamada, só para explicar a função, tá? Variável teste, e nós vamos escrever o FTM. É, vamos colocar aqui, ó. Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Ok? E aí, só para vocês entenderem o que, que o sub-STR faz, eu vou mandar mostrar. Vou mandar mostrar o seguinte. Sub-STR. Vou passar... teste, vírgula, 7,4. O que, que significa isso? Ó, deixa eu explicar aqui. O que, que eu tenho dentro de teste? Dentro de teste eu tenho Universidade Federal do Triângulo Mineiro. É o que eu tenho dentro da variável teste. O sub-STR, essa função, ela pega um pedaço. Um pedaço de quem? Um pedaço do primeiro parâmetro que eu coloquei aqui. A função sub-str tem três parâmetros. Esse parâmetro e esse parâmetro. Então, o primeiro parâmetro é o teste, que é a Universidade Federal do Triângulo Mineiro. O segundo parâmetro é o ponto de partida. Então, qual será o ponto de partida? 7. Então, o 7, vamos contar. O U é 0, N 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, o sétimo caractere de teste é a letra I, de universidade. Então, é esse I aqui, ó. Esse I aqui é o sétimo caractere, porque começa a contar do 0. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, esse I é o ponto de partida. Então, se o 7 é o ponto de partida e 4 é a quantidade, então, a partir do I, eu vou pegar 4 caracteres. Então, fica I, D, A, D. Então, esse eco aqui, ó, tem que mostrar I, da, D. Vamos ver se deu certo. Então, esse aqui é o 21, né? Vamos ver se vai funcionar. Funcionou lá, ó, I, da, D. IDAD. IDAD. Então, eu estou fazendo um parênteses aqui do nosso problema. Coloca 5 ali no 4, professor. E atualiza. 5. Salvou. Atualizou. Idade. Ah. Ou seja, substring trabalha com string. Então, aqui tem um texto, uma frase. Então, o que, que o substring faz? Pega um pedaço. Qual o pedaço que eu quero? Eu falo o ponto de partida e dali quantos caracteres eu quero. Certo? Certinho. Bom, então o que, que eu estou querendo com essa brincadeira aqui em cima? Ó? Eu estou querendo pegar um pedaço. Mas na realidade, o pedaço que eu quero pegar é uma letra qualquer. Uma letra aleatória. Por isso que eu falo com essa variável. Por 8 vezes, né? Hã? E ele vai fazer esse laço de repetição por 8 vezes. Exatamente. Tá no... Cada vez que ele for fazer isso aqui, o que, que ele faz? Pega letras, que é tudo isso aqui, sorteia um número aleatório entre 0 e 23. Então, se ele sortear 10, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 é a letra K. A partir da letra K, quantos caracteres ele vai pegar? Um. Então, ele pega a letra K. Então, percebam que as 8 vezes que isso aqui vai ser executado, ele vai pegar 8 letras aleatoriamente aqui.
porque ele, o ponto de partida é um número aleatório entre 0 e 23, e ele pega só um, então ele vai formar um nome de 8 letras. Tudo bem que vai ficar um trem esquisito, né? E aí, o que, que nós vamos fazer aqui agora? É, essa função, ela devolve uma informação. Então, como é que eu faço para essa função devolver para quem pediu a informação que ela criou? A gente usa o return. Return, de retorna. Retorna o quê? Nome. Então, se a função que eu escrevi, ela devolve uma informação, ela tem um return com alguma coisa, quando eu chamar essa função, eu preciso colocar o conteúdo em uma variável. Então, eu vou criar uma variável que eu vou chamar de palavra. E essa variável palavra, ela vai receber o que a função gera frase devolver. Como a minha função gera frase tem um return, eu tenho que fazer o uso dela assim, ó, gera frase, e o que a gera frase devolver vem para dentro da variável palavra. Consequentemente, então, agora eu posso mandar mostrar resultado igual, e vamos colocar aqui o conteúdo de palavra. Então, vamos lá. Eu vou, antes de testar esse exemplo P21 desse jeito que ele ficou, eu vou explicar tudo de novo o que ele faz. Criei uma função. Essa função, eu dei o nome de gera frase. Essa função, ela não recebe nenhum parâmetro. Aqui, ó, abre e fecha parênteses, não tem nada aqui dentro. Então, essa função, ela não recebe nada. Porém, é uma função que devolve. Ela devolve porque ela tem return. Em algum lugar da minha função, qualquer lugar aqui dentro da função, se tiver um return, significa que naquele ponto onde eu coloquei o return, a informação que está na frente será devolvida lá para quem chamou a função. Então, eu criei uma variável letras, onde eu coloquei uma frase, uma string, que são todas as letras do alfabeto. Criei uma variável nome que começa com nada, começa vazia. Criei uma estrutura de repetição, onde o x vai de 1 até 8. E nessas 8 vezes que o for vai processar tudo que está aqui dentro, eu estou fazendo o seguinte, eu estou sorteando um número aleatório entre 0 e 23 para o substring pegar uma letra dentro de todas que foram colocadas aqui, ó. E aí ele vai concatenando, ó, o ponto igual vai concatenando. Quando ele terminar de fazer isso 8 vezes, a função gera frase vai devolver o nome que foi montado através do return. E aí, quando eu chamar essa função gera frase, eu tenho que estar preparado para receber esse return. Então, aqui eu estou chamando a função gera frase e o return vai ser despejado dentro dessa variável palavra. E aí eu estou mandando mostrar resultado igual e o que foi criado pela função gera frase. Todo mundo entendeu? P21. Sim. Vamos executar aqui para ver o que vai acontecer. Olha o resultado. Atoi BHFB. Se eu executar de novo, ZOKNKRS. Veja que sempre virá uma palavra de 8 letras. Não dá nem para chamar isso de palavra, né? Ó. NDMJBCFG. AVKSKMJV. Isso aqui poderia muito bem ser um gerador de senha, né? Ó, cada vez que eu clico, ele dá uma palavra diferente. O que eu poderia fazer para incrementar isso aqui? Eu poderia fazer o seguinte. Poderia colocar os números. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí, para mim não ficar contando qual que é a quantidade de caracteres que tem aqui dentro, no lugar de ficar fixo, porque estava 23, agora eu coloquei mais 10, então o correto seria eu fazer o quê? 33, né?
Para mim não ter que ficar fazendo essa conta toda hora, o que eu posso fazer? Aqui no lugar do 33, eu uso uma outra função, strlen, que é uma função que descobre o tamanho. Olha, esse exemplo está ficando doidão, hein? Então, pronto. Então, aqui vai de zero até o tamanho, se bem que o tamanho vai ser 33, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 8, 9, 30, 31, 32, 34. 34. Por que deu 34? A gente tinha colocado 23 porque o sub-str começa de zero. Mas a função strlen, ela dá o tamanho. E o tamanho não começa de zero. O tamanho é 34. Então, o que, é que eu tenho que fazer aqui? Eu tenho que pôr menos 1 aqui, ó. O tamanho é 34, mas como o sub-str começa de zero, eu só posso ir até 33. Vamos salvar e vamos testar agora o nosso gerador de senhas. Agora tem número, ó, viu? Ó, E5IZ106X 9KMVKU3V. Viu que legal? E dava para fazer mais coisa emocionante aqui. Dava para brincar mais ainda, hein? Dava para brincar mais ainda. Eu vou deixar esse exemplo P21 assim. Mas eu vou copiar ele. Para a gente fazer o P22. P22. E aí no P22 eu vou colar ele de novo, mas eu vou alterar aqui. Recebe e devolve. Então essa função que nós vamos fazer agora, ela é uma função que recebe e devolve informação. Devolve informação. Eu vou aproveitar a ideia do P21 e o P22 vai ser cria senha. Nós vamos aprimorar o P21 no P22. E além de colocar as letras e números, nós vamos colocar aqui também alguns caracteres especiais. Tá, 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 tá. Coloquei alguns caracteres especiais aqui dentro das letras. E não vou chamar de letras mais, vou chamar de caracteres. Os caracteres estão aí. Não vou chamar de senha, de nome, vou chamar de senha. Vou chamar de senha. Outro detalhe interessante. Não vai ter tamanho 8. O tamanho vai ser informado, a função vai receber como parâmetro. Então, ele recebe a variável de quantidade de K. Essa variável, quantidade de caracteres. Ah, vamos escrever, né? Quantidade de caracteres. Vai receber esse aqui. E essa quantidade vai entrar no lugar do 9. Vamos começar de zero. Porque começando de zero, e enquanto o X for menor do que a quantidade que chegou. Beleza. X++. Então, aqui não é letras mais. Vamos passar para caracteres. Aqui, não, aqui no lugar de letras também são caracteres. Aqui no lugar de nome é senha. Então, vamos lá. Return ali também, professor. Oi? O return ali, ó. Aqui, né? Senha. A palavra ali também. Cria senha vai ser cria senha. A palavra vai ser cria, chama cria senha. E aqui eu vou passar um número aleatório. Vou passar um número aleatório. E vai ser um número aleatório. Uma senha tem que ter no mínimo 6 e no máximo 20 caracteres. Então, aqui nós vamos falar que a senha
criada é igual, e vamos colocar aqui, vamos chamar de nova senha, nova senha. Deixa eu terminar aqui, que aí eu vou explicar tudo de novo, tá? É porque eu estou adaptando o exemplo anterior. Pronto. Vamos lá, deixa eu explicar esse troço aqui tudinho de novo. Esse exemplo, então, P22, é uma versão 2.0 do P21, que nós aproveitamos, que nós começamos a criar lá. Eu agora estou fazendo uma função que recebe alguma informação e devolve alguma informação. Então, o nome da função agora é CriaSenha, e essa função CriaSenha, ela recebe uma informação que é quantidade de caracteres. Então, nós vamos mandar para a função CriaSenha um número. E esse número vai ser recebido na função por essa variável QTD caracteres. Criamos uma variável string chamada caracteres, onde nós colocamos todos os caracteres que a gente acha que pode ter na senha. Poderíamos, inclusive, colocar aqui letras maiúsculas e minúsculas também, mas, por enquanto, está só minúsculas. ABCD até Z, 0 até 9 e alguns caracteres especiais. Criamos uma variável senha que está vazia, sem nada, aspas, aspas. Agora nós temos um for, que é uma estrutura de repetição, que o x começa com 0 e enquanto ele for menor que a quantidade passada para a função, ele vai ficar repetindo. E aí, na hora de repetir, a variável senha que começa vazia vai receber um caractere. Vai pegar um pedaço, a função substr vai pegar um pedaço de caracteres, que é esse pedaço aqui, que caracteres tem todos esses caracteres aqui, vai pegar um pedaço. Esse pedaço começa de onde? Um número aleatório entre zero e o tamanho, vai pegar um caractere. Então, substr vai pegar desses caracteres todos aqui, um caractere aleatório. E vai concatenar. Vai fazer isso várias vezes, dependendo da quantidade que foi passado aqui. Depois que terminar, a função cria senha, devolve essa senha que foi inventada. Então, é isso que a função faz. Se receber aqui 7, vai gerar uma senha aleatória com 7 caracteres e vai devolver essa senha. Se chegar aqui 15... aqui vai gerar uma senha aleatória com 15 caracteres e vai devolver esses 15 caracteres aqui. Então, na hora que a gente for chamar a senha, a função CriaSenha, a gente está chamando a função CriaSenha passando o número aleatório entre 6 e 20. Ou seja, toda vez que a gente quiser criar uma senha, vai ser uma senha com tamanho aleatório entre 6 caracteres e 20 caracteres. E aí a gente mostra o que está sendo criado aqui. Então, vamos processar o P22 para ver o que acontece. P21, vamos trocar aqui para P22. Enter. Olha lá, foi criada uma senha com 1, 2, 3, com 6. 6 caracteres, ó. Vamos ver de novo. Opa, agora foi criada uma senha com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Foi criada uma com 15. De novo. Agora foi, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Foi criada uma senha com 9. Ficou doido, hein? Ficou legal. Gostei da brincadeira. E aí, o que acontece? Essa função cria senha, em qualquer lugar do meu sistema, quando eu precisar dela, eu posso chamar ela. Desde que eu faça a inclusão desse arquivo, né? Eu teria que fazer, colocar a função com o include, e toda vez que eu precisar, eu faço a chamada do cria senha passando o número que eu quero. Deixa eu ver aqui. Aqui no nosso painel de controle, tem algum lugar aqui que eu posso trocar a minha senha, não tem? Aqui, ó, senha.
Aqui, ó, tá vendo aqui, ó, esse botãozinho aqui, ó, gerar senha aleatória? Ó, toda vez que a gente clica aqui, ó, ele gera uma senha aleatória, ó. Ó, tá vendo? Então, provavelmente, aqui tem um algoritmo que é similar a esse que nós fizemos, ó. Aqui no painel de controle do data center, onde vocês também têm, cada um tem a sua conta, tem uma opção para trocar senha ali, e aqui tem um algoritmo muito parecido, ó. Ele gera uma palavra, só que aqui parece que não tem caracteres especiais, parece que é só letras e números. Tá vendo? Ó, só para mostrar para vocês que o que a gente está fazendo aqui poderia ser utilizado. E mais ainda, eu poderia pegar esse aqui, ó, A, B, C, D, papapá, copiar. Eu vou usar um editor aqui que converte para maiúsculo, só um minuto. A, editar, converter letras para maiúsculas. Convertido, Ctrl X, eu poderia fazer isso aqui agora. Ó. Ficou mais completa ainda a minha função. Ó. E agora eu tenho de A a Z maiúsculo, de A a Z minúsculo, números e caracteres. E veja bem, eu não preciso mexer em nada no meu algoritmo embaixo. Por quê? Porque aqui, ó, na hora de sortear a letra aleatória, ele vai de zero... ele sorteia um número entre zero e o tamanho, né? Então, como eu aumentei aqui, automaticamente ele já ajusta aqui, ó. Vamos ver. Salvou. Na hora que atualizar agora, vai ter letras... Ó, agora veio tudo maiúsculo. Aqui, ó, veio VS minúsculo, FCX maiúsculo, R minúsculo, V maiúsculo. Cada vez que a gente executar aqui, vai ter uma combinação diferente, ó. Mais uma vez. Aí, tá vendo? Então, esse aqui fica sendo o P22. Um gerador de senhas aleatórias com letras maiúsculas, minúsculas, números, caracteres e essa senha sempre tendo de 6 a 20 caracteres. Dúvidas? Não, tranquilo. Esse vai ser o último exemplo da aula de hoje. Então, enquanto eu me preparo abrindo o SysCAD aqui, quem for mostrar atividades hoje, já vai levantando a mão aí. Deixa eu ir fechando aqui para abrir o SysCAD. SysCAD. Eu preciso colocar aqui. Eu quero colocar também... que os exemplos da aula de hoje foi do P19 ao P22. P19 ao P22. Sistema de avaliação, linguagem de programação 1. Então, a atividade de hoje, dia 26, é a atividade 6, que vai do P19, P20, P21, até o P22, P22.php. Atividade 6. Ok, pronto. Agora eu já estou em condições de olhar aqui de vocês. Só um minuto.
Primeiro apresentar a Favielle. Pode ir compartilhando aí, Favielle. Está com dificuldade aí, Flaviele, para compartilhar? Está demorando. Ah, tá, tudo bem. Ok. Interrompe e compartilhe de novo. Não, nem compartilhou. Mostrou, correu um erro. Ok, Luiz Felipe, tranquilo, já vi sua mensagem no chat aqui. Ok, de boa. Professor, eu posso mostrar sem ser tendo meio institucional? Mostrar o quê? As atividades sem ser tendo meio institucional? Pode. É porque esse demora mais. Não tá bom. Aí pode deixar os outros apresentando? Tá, então vamos lá. O próximo da lista é Luiz Felipe. Luiz Felipe é o que falou para que vai deixar a próxima aula? Mostrar três atividades. Ah, tá. Vai lá, Luiz Felipe, pode ir. Eu tenho primeiro. Ok. Mas quando eu vou lá pro site, aí não dá certo. Luiz, deixa eu ver aqui.
luiz.sqlweb.com.br/lp1/p01.php. Ah, tá. O seu problema está com aquele problema de SSL. Lembra na aula que eu expliquei como é que corrige? Entra lá no painel de controle. É lá no primeiro item, administrar contas, né? No certificados SSL. Aí, como é que fazia mesmo, hein, que eu não lembro? Tem opção, tem que marcar uma opção aí. Acho que é lá no primeiro, vê lá no primeiro, clica no primeiro item lá. Não, certificado... Certificado gratuito? Isso, clica aí, eu acho que é nesse aí. Aí você clica ali, ó, wildcard. Nome comum, Luiz, não, sobe. Tem uma caixinha que você marca aí, ó, wildcard. Sobe. Olha a tela para cima aí. Aqui. Rola a tela para cima. Eu já rolei porque tá meio atrasado aí. Ah, entendi. Não, beleza. Então vamos esperar chegar a imagem aqui. Aí. Ah, você já marcou? Agora é só salvar. Tem um botãozinho verde salvar lá embaixo, aí você salva. Agora espera que ele está salvando. Crescendo. Ele terminou de salvar lá. Isso. Isso pode levar algum tempinho, tá vendo? Não é instantâneo. Deixa o pessoal apresentar, aí você volta daqui um pouquinho e continua. Vamos ver se dá uns minutinhos para o seu certificado entrar no ar. Tá bom. Deixa aí, você volta daqui um pouquinho. Vai lá, o Matheus, apresenta você agora, que depois volta, o Luiz volta no final. Professor, eu lembro que eu não apresentei o 12, né? Se não me engano. Certo. Tá aparecendo? Tá aparecendo, professor? Tá, mas tá pequeno. Deixa eu ver o que aconteceu aqui. Eu tô vendo só numa janelinha aqui. Deixa eu... Interrompe e compartilhe de novo, por favor. Isso aqui era a 12, que é o cabelo. Certo. Ok. Aí parou na 14, né? Certo. Última aula. A 14 parece que não pediu pra mostrar nada, né? A 14? Ah, a P14. Deixa eu ver aqui.
porque usar ela acho que na P16. Ah, isso mesmo, tá certo. É porque a gente ia usar o include para botar ela lá no, uhum, no 16, é isso mesmo. Uhum. Certinho. P15 é a mesma coisa. 15. O 15 é a mesma coisa, exatamente. Você já mostrou. Isso. Certo, 17. E 18. Beleza. Matheus Vicente, né? Que acabou de apresentar, não é isso? Sim, eu mesmo. Perfeito. Ok. Vamos para o Gesiel agora? Vai lá, Gesiel. Certo. Compartilhar aqui. Professor, eu vou apresentar as atividades da aula 4. Certo. Certo? É, que é do P09 ao P13. Aqui o P09. Ok. Aqui. Ok. Aqui o P010. Certo. Certo. P11. Certo. Ok. P12. Ok. Professor. Certinho. É, agora o P13, que é o último. Que foram das linhas e colunas. Certo. Beleza. Vamos, o Flaviel, quer tentar de novo? Sim. Vou apresentar. Ô, Luiz Felipe, se você quiser fazer teste no seu aí, tá? O seu certificado parece que já entrou. Faz um teste no seu, que depois da Flaviel você pode apresentar. Mesmo? Aí o meu aqui funcionou. Eu tinha acessado o seu site daqui, o LP1, acho. Como é que é? O P01, eu acho que eu testei aqui. Luiz. LP1, P01. Aqui funcionou o P01. Deixa eu ver o P02. P02 está com erro. Deixa a Flaviele apresentar, a gente olha o seu. Ok. Esse aqui é o... Pode ir passando, sim? Pode ir passando, Flaviele. Se mostrar também o código, pode mostrar o código também? Pode. Zero.
O seu vai começar do P05, né, Flavelli? Que é atividade 3, P05 em pode diante. Tá. Os outros, você já, do P1 até o P4 seu, você já mostrou. Tá. Para abrir a pasta LP1, clica do lado esquerdo da LP1. Sim. Por que será que não quer dar certo isso? O P05, abre o fonte dele lá, dá um duplo clique nele lá que a gente consegue ver o fonte. Vamos ver. X é igual a 456, X maior que 300, print, Uberaba, eco, FTM, CTT, CFORES, ponto e vírgula. Você usou parênteses ou chave aí na linha 6 do ELS? Tá chaves, né? Aqui é chaves. Ah, é no, na linha 8, faltou fechar aspas e ponto e vírgula. Linha 8 no final, tem, do eco, tem que fechar aspas e pôr ponto e vírgula. E como é que salva por aqui? Aqui, né? Aí tem um botão salvar lá embaixo, isso. Agora é só se atualizar o P05 lá que deve funcionar. Agora o P05. Ok. O 6, isso, beleza. Roda ele lá pra gente ver. Também tá com erro? Vamos lá ver ele. Na linha 11, você abriu o if e fechou aí, ó. Tem esse fecha-chave aí, tem que tirar, né? É, deixa eu olhar. Esse 6, eu acho que o seu tá faltando um negócio aqui. Ah, não, tá certo. Agora ficou certo. Salvou e roda lá. Isso. Vamos pro 7. Esses
essas atividades, quando vocês estiverem com problema, igual está dando erro, não está funcionando, vocês podem chamar os monitores para ajudar vocês, tá? Chama o monitor, pede ajuda para resolver esses probleminhas. E aí, quando vocês forem apresentar, já está tudo ok. Esse 7, vamos ver. Lá na linha 3, está faltando fechar o ponto e vírgula depois dos 700. O if também na linha 7 está com parênteses meio trocado aí. O parênteses da linha 7 está invertido. É isso, agora ficou certo. Or, cliente VIP, fechou, eco, else. Na linha 15, falta fechar a chave que abriu na linha 13. Linha 15 tem que pôr um fecha-chaves. Porque na linha 13 você faz else, abre chave, aí fechou. Agora beleza. Pode salvar aí e testar o 7. Eu tinha conversado com o Rodrigo, aí a gente tentou aquele negócio de chave, né? Parece que tinha que. A gente não entendeu se quando pedia a chave, enviava alguma coisa por e-mail, alguma coisa. Agora eu percebia porque estava errado o meu código. Tem um outro monitor também, além do Rodrigo. Você me passa? Oi? Você me passa no finalzinho? Tá. Depois eu preciso até lembrar quem é. Eu tenho que colocar o contato deles no próprio grupo do WhatsApp. Na descrição do grupo eu vou colocar quem são os monitores. Certinho, pessoal. Beleza. Sete está ok. Agora abre o 8. Na linha 10, faltou fechar aspas. Antes do ponto e vírgula. Professor, aquele negócio de chave lá é o quê? Para que depois você me explica. O quê? Que a gente é do SSL. Ah, sim. Mas o seu não está com esse problema, não, tá? Isso já foi resolvido, está rodando lá. Quando dá erro de acesso na página, a gente tem que ativar o SSL lá da conta para na hora de acessar funcionar. Vamos ver o 8 agora. Que é esse, tá vendo? Quando você acessa o P08 aí, ó, você está acessando via HTTPS. Esse protocolo HTTPS usa o SSL, que é aquela chave que ativa lá. Beleza, com esse 8 aí você terminou a atividade 3. Mas você tem mais atividades? Não funcionou. Tem. Depois da 8, tem mais alguma? Tem. A próxima atividade é a 9, 10, 11, 12, 13. Uhum, eu vou mostrar. É porque essa aqui não apresentou. Qual que é o erro, professor? Não, mostrou. Você não rodou a 8 lá? Rodei, mas não mostrou nada. Olha deixa lá. Eu ver. Ah, tá. Volta lá. Deixa eu ver o que está de errado. Vamos ver se tem algum erro. Professor. Oi. Eu entrei aqui no Firefox, deu certo. No dela? No Chrome não deu ainda não, mas no Firefox.
Firefox está dando certo. Ah, entendi. Então, Flavielle, esse linha 7, esse else if aí está escrito certo? Else if, está parecendo que é L em vez de I? Isso, na linha 9 está igualzinho. Else if. Flavielle, na próxima aula você continua a apresentação, o nosso tempo está meio curto. Aí você apresenta as próximas na próxima aula, tá bom? Tá bom. O Luiz, o seu funcionou? Sim. Vamos deixar o seu para semana que vem também, tudo bem? Beleza. Porque senão eu não consigo me organizar aqui para a próxima aula, eu preciso de uns 15 minutinhos. Fechou então, galera? Fechou, professor. Então, até daqui um pouco, tá? Aí, quem não conseguiu apresentar na aula de hoje, apresenta na semana que vem. Aliás, presencial é até mais fácil, né? Se der tudo certo, tá bom? Certinho, professor. Abraço, obrigado. Até daqui um pouquinho. Ok, professor. Tchau, até mais.